Lá foi. Pois, também estava esquecidíssimo. Deixa-me passar para baixo, né? Obrigado. Lindo. Lindo. Já vai, Lê? Tá bom, estamos na zona 7. Ah, afinal. Algum até um pequenininho que dá. Vamos lá. Ah, é que aposto que parece estar a vir às voltas, olha. Está a vir às voltas, não está a ver? Parece. É que aposto que não está. Thank you.